Bom, primeiramente, boa tarde a todos, né? E a gente sabe também que tem palestrantes na Europa, que já agora lá é 10 horas da noite. Então, boa noite também àqueles que estão em outras localidades aí do mundo. E saúdo a todos para essa última mesa do dia de hoje, né? Do primeiro dia do CODAIB, né? Então, é um dia para festejar. Cada vez mais esse congresso vai criando corpo, vai criando adesão. Hoje a gente consegue ver que a gente tem palestrantes, acho que na mesa de abertura ficou muito, muito evidente, palestrantes praticamente de todos os continentes, né? Então, para a gente conseguir numa linha, trazer várias ideias e contribuir para o pensamento no interesse coletivo, público, no propósito do GEDAI. Essa mesa de hoje, a gente tem como temática central a questão da relação do direito de propriedade intelectual e o acesso, né? Então, a gente vai conversar aqui, até por ordem prática, vamos estabelecer aqui como que vai ser a dinâmica da mesa. Então, ela está iniciando agora às 18h30 e segue até por volta das 20 horas. Cada uma das abordagens será apresentada pelos palestrantes até 20 minutos, né? As falas, elas dedicaremos um tempo remanescente ao final para eventualmente ter questionamentos, perguntas, abertura aí para o público. É onde a gente vai direcionar as perguntas que forem feitas diretamente no YouTube. A gente vai selecionar, vai copiar e encaminha para os palestrantes, né? Esse evento, ele é promovido aí pelo IODA, juntamente com a Federal do Paraná, né, e outras instituições afins. Então, a gente vai abordar, e a sequência será com a professora Valentina Delige, em seguida, o professor Antônio Morato, Carlos Morato, e depois o professor Cláudio Lins de Vasconcelos, certo? Então, vamos agora iniciar com a professora Valentina. A professora é advogada, doutora em Direito Internacional pela Universidade de Buenos Aires. Ela é professora e pesquisadora da Flaxo Argentina. Ela coordenou durante muitos anos o mestrado em propriedade intelectual, e suas áreas de trabalho incluem relações econômicas, internacionais, propriedade intelectual e as questões de desenvolvimento na América Latina. Então, professora Valentina, novamente boa noite, bem-vindo, né? Então, somos todos ouvidos da professora. Muchas gracias, Rodrigo, por la presentación. Quisiera agradecer primero muy especialmente a todo el equipo de la GEDAI y al profesor Marcos Wachowicz, que todos los años, hace 15 años, propone este magnífico espacio para conversar. Así que estoy muy, muy agradecida y muy agradecida de compartir esta palestra con los profesores Claudio y Antonio. Un honor para mí. Y gracias, Rodrigo, por la moderación. El tema que me gustaría tratar hoy es la cuestión del derecho a autor y los museos, porque en particular en la pandemia, con las políticas de cierre y de distanciamiento social, los museos fueron un vehículo muy importante para vehiculizar bienes culturales. Y la digitalización que se produjo forzada puso en mucha tensión a las normas de propiedad intelectual que habitualmente rigen la actividad y las acciones de los museos en esta época de pandemia. Solo para que podamos dimensionar, acaba de aparecer un informe de la UNESCO, y según el informe de la UNESCO, en el año 2020 los museos permanecieron cerrados en el mundo una media de 155 días, o sea, medio año entero. En algunos países, por ejemplo el mío, estuvieron cerrados todo el año, no tuvieron apertura desde el 20 de marzo hasta el 31 de diciembre. En promedio, se calcula que la caída de la asistencia al museo fue del 70%, y eso también impactó mucho en aquellos museos que dependen de la asistencia para tener ingresos. Entonces, hubo también una caída muy importante de los ingresos de los museos, y eso tiene un impacto muy grande, no solo en los salarios, sino también en las políticas de preservación y de generación de nuevas exposiciones en los museos. Así que, como les decía, los museos en la pandemia hicieron acciones increíbles y muy, muy variadas.
Para que ustedes se den una idea, por ejemplo, el Museo Nacional de Bellas Artes de la Argentina liberó todos los catálogos, organizó tours virtuales, armó podcasts, puso online entrevistas y conferencias digitales. Otros museos armaron encuentros sincrónicos, generaron contenidos audiovisuales, hicieron publicaciones en medios de prensa, empezaron a usar plataformas, salieron a las redes sociales. Por ejemplo, hubo un museo en la Argentina que colocó en Flickr una exposición, era la exposición sobre ideas para monumentos en homenaje a las heroínas y los héroes desconocidos, estaba organizada por un artista, por Luis Kamitzer, y tenía 47 obras de artistas diferentes. Todos empezaron a utilizar las redes sociales, las Facebook, transmitían por Instagram. Inclusive hubo algunos museos que llevaron adelante programas de residencias para artistas virtuales y que eso generaron proyectos audiovisuales en pandemia. Y todo eso se hizo en un... de la OMPI, de la Organización Mundial de la Propiedad Intelectual, al comienzo de la pandemia, en abril o mayo del 2020, alertada por la apertura de la gestión y la liberación de los bienes culturales. Así que en todas esas actividades se flexibilizó el uso de la propiedad intelectual y ahí me pareció muy interesante entonces poder revisar un poco cómo era la normativa de los museos, qué pasó con sus acciones y sus actividades, y ver si no sería hora de muchas de las cosas que se hicieron en la pandemia y que probaron no ser contrarias a la explotación, no atentar contra la explotación legítima de sus autores, pudieran mantenerse en la post-pandemias, ¿no? Entonces, Rodrigo, yo tenía preparado una presentación, si la puedo compartir, así podemos ir siguiendo algunos puntos. Comparto pantalla, entonces. Un minuto porque la tengo que abrir, parece. Si no la tengo abierta. Acá. Compartir. No estoy muy segura cómo hacer para que demuestre la pantalla completa. Ajá, ok, ahora sí. Entonces, hace un tiempo ya que los derechos de propiedad intelectual se tienden a expandir. Se expanden material y se expanden temporalmente. Cada vez más hay creaciones humanas que ameritan otorgar derechos exclusivos de explotación para los titulares y esos derechos además están cada vez otorgando más por más tiempo. Al mismo tiempo, las mayores posibilidades que hay de acceso, de difusión, de comercialización a las creaciones que en particular abrió Internet y la digitalización dispararon una agenda pública local y global sobre, bueno, cuán razonable y cuán viable era aplicar normas que estaban diseñadas para un mundo analógico a un mundo digital. También se puso sobre la discusión la cuestión del cumplimiento e incumplimiento de las normas en el entorno digital, el tema de colaboración en la creación, entre muchos otros temas. Y el derecho de autor, que es el principal, aunque en los museos hay otro tipo de derechos, hay derecho obviamente
de marcas, hay otros derechos. Digo, vamos a focalizar en el derecho a autor, no es la excepción a lo que pasó en las otras ramas de propiedad intelectual. Y esta expansión material y temporal legal conjugada con cambios tecnológicos generaron nuevos espacios, ¿no?, de conexión humana y también nuevas prácticas de producción, de uso y de consumo. Y esas nuevas prácticas de producción, de uso y de consumo tensionan ese equilibrio que la ley se intenta forjar entre promover la creación y garantizar el acceso de la sociedad a las nuevas creaciones. En ese marco de este equilibrio, fueron y siguen siendo centrales la naturaleza y la extensión de las limitaciones y excepciones al derecho a autor. Eso sigue siendo central, cómo son esas limitaciones a ese derecho, así como también la definición de políticas culturales y educativas, porque son los instrumentos que utilizamos para equilibrar esos derechos de explotación exclusivos y monopolios que otorga el derecho de autor a los titulares, ¿no?, para promover y garantizar el acceso de la sociedad a la cultura. Así que hay muchos desafíos que emergen de esta tensión, desafíos relacionados con el impacto de Internet en la manera en que nosotros producimos, lo que es la autoría, lo que producimos, los contenidos, la remuneración de los creadores, el acceso de los usuarios a los bienes culturales, la economía política de la industria. Pero en esta presentación en particular, y como les decía al principio, yo quisiera focalizar en el acceso por parte de los usuarios en un sentido muy amplio. Y dentro de ese acceso, el acceso que el Estado puede promover y facilitar a través de políticas educativas y culturales. Y todavía un poquito más chiquito es el caso de los museos, en el rol que ellos tienen como una puerta de acceso para una formación y para un disfrute cultural de calidad. Y el argumento tal vez es relativamente simple, es que por las misiones y por las funciones que cumplen los museos, las leyes de propiedad intelectual deberían tener excepciones importantes para ellos. En particular, la ley de derecho de autor. En Argentina, digo, yo porque vengo de la Argentina, esa ley es particularmente restrictiva, no es el caso de otras legislaciones, y más allá de las limitaciones y excepciones que uno debiera fortalecer en la ley de propiedad intelectual, simultáneamente hay que desarrollar normas de derechos culturales más operativos. ¿Por qué? Porque cuando nosotros miramos la normativa internacional, mientras que los derechos que hacen a la propiedad intelectual a nivel internacional están ya en un nivel de operatividad, ¿no?, de otorgar derechos bien concretos y específicos, cuando nos vamos a las normas culturales, están fraseados todavía de manera demasiado programática. Entonces, el recorrido es un recorrido sencillo. La primera parte voy a pasarla muy rápidamente porque todos los aquí presentes y participantes de CODAIP conocen los básicos de propiedad intelectual, así que solamente para repasar juntos cuáles son nuestros hitos de la normativa internacional y nacional, los desafíos de los museos y algunas relaciones de cómo funcionan esas normas en los museos específicamente, y alguna reflexión final. Entonces, voy rápido, sé que tal vez la combinación de rapidez con español conspira un poco, pero estoy segura que como son temas muy, ya muy revisados por todos, van a poder seguirme. El marco normativo. En el plano internacional, sin duda, la Declaración Universal de los Derechos Humanos, que establece el derecho a tomar parte libremente de la vida cultural, se acuerdan, gozar de las artes y a participar del progreso de las ciencias. Eso es basal.
y la misma declaración también impone la obligación de proteger los intereses morales y materiales de los autores. Es decir, están los dos derechos reconocidos en el mismo instrumento, el acceso y el reconocimiento de los intereses morales y materiales. Luego tenemos el Pacto Internacional de Derechos Económicos, Sociales y Culturales, se adoptó unos años más tarde y entró en vigor en el año 76. En la Argentina en particular, el Pacto Internacional tiene jerarquía constitucional, o sea que tiene un estatus particular, y ahí de vuelta encontramos esa combinación de la persona que tiene derecho a participar en la vida cultural, gozar de los beneficios del progreso científico, de las aplicaciones de ese progreso científico, y también el derecho a beneficiarse de los intereses morales y materiales que corresponden a razón de haber producido obras científicas o literarias de las que uno sea autora. Es decir, las normas internacionales de derechos humanos protegen los derechos humanos simultáneamente valoran y mandan a proteger los intereses morales y materiales de los creadores, pero también el derecho a participar y gozar de la vida cultural. Ese reconocimiento y mandato de protección y acceso después tiene que ser operacionalizado, y se operacionaliza en normas y políticas, entre ellas, por normas más específicas, en las normas de propiedad intelectual. Dentro de las normas de propiedad intelectual, en particular las de derecho de autor y derechos conexos, y las normas de acceso a la cultura. Ahora, como les decía antes, en el ámbito internacional, las normas de derecho de propiedad intelectual están mucho más desarrolladas operacionalmente que las normas de acceso a la cultura. Entonces, en particular, en el ámbito internacional, nosotros lo que nos importan en particular son la Convención de Berna, el Tratado de Roma y el ADPIC. Lo más importante es que todas estas normas de propiedad intelectual otorgan un derecho de explotación exclusivo a los titulares sobre las creaciones en vistas a promover la mayor creación. El periodo de tiempo de esa protección puede variar de acuerdo a las legislaciones, el mínimo es de 50 años. Las normas de propiedad intelectual, lo que yo quisiera remarcar es que reflejan y expresan, o deberían hacerlo, un consenso social y político sobre la extensión y la limitación de los derechos patrimoniales de los titulares, en vistas a simultáneamente incentivarlos a que creen y garantizar el acceso por parte de los seres humanos. Eso es lo que deberían hacer las normas, y deberían expresar ese consenso social y político. Para nosotros es fundamental el Convenio de Berna y algo que todos ustedes saben, que es el test de los tres pasos, que es nuestro paraguas para generar limitaciones y excepciones en las legislaciones nacionales. En ese sentido están los famosos tres requisitos, que sean especiales, es decir, que no estén fraseadas normativamente de manera general, que no atenten contra la explotación normal de la obra y que no causen perjuicio injustificado a los titulares. Esta es lo que nosotros llamamos la prueba de los tres pasos, el artículo 9.2, si no mal no recuerdo. Entonces, en este punto podemos darnos cuenta que una excepción para los museos que no tienen fines de lucro, que no atentan contra la explotación que el titular del derecho puede hacer en el mercado, podría razonablemente considerarse, podríamos presumir razonablemente que no causa perjuicio. Pero después, como vamos a ver, las normas de propiedad intelectual suelen chocar con casi todas las acciones que los museos hacen con las obras que tienen. Fíjense, estos son los derechos que normalmente reconocen, de acuerdo al Convenio de Berna y nuestras legislaciones nacionales. Podría agregar acá para algunas legislaciones el droit de suivre, pero digamos, todas reconocen el derecho de reproducción, o sea, producir copias de la obra, el derecho de adaptación, transformarla, el derecho de publicación, distribución, comunicación pública. Todos esos derechos, el museo está en permanente tensión. Por ejemplo, si el museo quiere reproducir una imagen de una obra para un catálogo, debería para eso pedir autorización. Si quisiera, por ejemplo, reproducirlo para un póster, debería pedir autorización. Los
Esas terminales que ustedes ven de computadora en el museo, donde les permite ver imágenes de las obras que hay en, en ese museo, también requieren autorización, ¿no? Digamos, casi les diría el 90% de las acciones que hacen los museos requieren autorización de los titulares. La manera en que los museos se relacionan con las obras es, ellos utilizan la normativa general, las limitaciones y excepciones, y utilizan contratos. El mayor problema que tenemos ahora es que esos contratos a veces son extremadamente antiguos, no preveían las situaciones que hoy enfrentan los museos. Entonces, muchas de esas acciones, al no estar previstas, se consideran no autorizadas. No autorizadas. Y ahí es donde se produce una incertidumbre legal muy grande en los museos. Entonces, las limitaciones y excepciones en las legislaciones devienen cruciales para los museos. En ese sentido, por ejemplo, la ley argentina en particular no prevé más, más limitaciones que limitaciones muy pequeñas. No hay limitaciones específicas para los museos. La limitación prevista en la legislación argentina, por ejemplo, es la ley, el derecho de cita, ¿no? Los famosos 8 compases, por ejemplo, las famosas 1000 palabras, o realizar una copia de salvaguardia de un programa de computación, o el uso de las obras para fines educativos. Pero, por ejemplo, usar las obras para fines educativos en la Argentina es en los espacios educativos. Y los museos no son espacios educativos, no son un aula o una escuela, una biblioteca tampoco. Entonces, por ejemplo, en un museo no podrían usar la limitación y excepción del uso de las obras para fines educativos, ¿ok? Entonces, en la Argentina en particular, la ley argentina es muy restrictiva y es un juicio compartido por muchos autores y colegas que no es lo suficientemente equilibrada en ese sentido. Entonces, ¿cuáles son, los desafíos legales que tienen los museos? Los museos no son estructuras físicas que tienen colecciones estáticas que son consumidas pasivamente por usuarios. Hace mucho, mucho tiempo que los museos están reconfigurando. Son espacios vivos los museos. Y no porque ahora esté de moda hacer performances en los museos. Son vivos porque en el espacio de los museos se produce, junto con el acceso, un vínculo activo entre las ideas, la expresión de esas ideas, que son las obras, y los usuarios. En el desarrollo de su misión, los museos muchísimas veces se enfrentan cuestiones relacionadas con la propiedad intelectual, no solamente con el derecho a autor. Como les decía, las marcas, las bases de datos. Las bases de datos también son objeto de derechos de propiedad o de exclusividad en muchas legislaciones y también requieren gestionarse legalmente. En particular, cuando lidian con el derecho a autor, lo hacen desde muchas posiciones diversas. A veces son administradores de obras de las cuales tienen la posesión y la custodia, pero no tienen la propiedad. A veces son propietarios. Pero aún en el caso que sean propietarios, que hayan comprado la obra y que sea una colección permanente, tampoco esa calidad de ser propietario los exime de gestionar los derechos de propiedad intelectual que quedaron en cabeza del titular. Por ejemplo, requieren autorización y remuneración para muchos actos de digitalización de la obra. Como si esto fuera poco, muchas veces los museos generan contenidos que también generan derechos de propiedad intelectual de los cuales el museo es titular o cotitular. Así que, como les decía, los derechos de propiedad intelectual suelen estar en los contratos, son contratos de compraventa, de cesión, de préstamo, de donación,
que vinculan al museo con los titulares de los derechos. Ahora, no siempre el titular del derecho patrimonial es el autor, pero bueno, que será el titular de los derechos, pero seguirá siendo el titular de los derechos de paternidad y de integración. El museo, además, puede tener colecciones en préstamo, que también tienen otro régimen completamente distinto. Pero aún sobre colecciones propias, por ejemplo, comprar una obra no presume la cesión de los derechos de reproducción en la Argentina, por ejemplo, y en muchas otras legislaciones. La compra de la obra no presume la cesión de los derechos de reproducción. Va a tener presumido el derecho de exhibición. Por supuesto que sí, para eso la compró. Obviamente que tiene el derecho de exhibición, pero no el de reproducción de imágenes de las obras. Muchos de esos contratos no prevén expresamente muchas de esas acciones, porque hoy los museos requieren para participar de la vida cultural, porque necesitan ampliar la difusión, participar, dar más acceso, a veces porque fueron realizados hace mucho tiempo o porque aún, miren lo que pasa, en tiempos digitales, ya termino, también hay el cambio de las maneras de gestionar es demasiado rápido y la pandemia lo agudizó todavía más. Entonces, cuando las acciones del museo no están previstas en el contrato o en el instrumento jurídico, entonces rigen las generales de la ley. La ley de propiedad intelectual, buscamos la limitación y excepción, o el Código Civil. Y por eso es tan importante la limitación o excepción. Entonces, me he quedado absolutamente sin tiempo, si no vi mal, aunque estoy con anteojos, eran 60 segundos, profesor. Me quedé sin tiempo, pero tengo un trabajo elaborado que compara las limitaciones y excepciones. Hay un muy buen trabajo de la OMPI en relación a las limitaciones y excepciones para los museos específicamente. Y simplemente reforzar el punto que quería hacerles, que es que en la pandemia el museo se desmaterializó, se digitalizó a la fuerza. Muchas de esas acciones probaron no solamente no menoscabar la posibilidad de los autores de comercializar o que les ayudara a comercializar sus obras, y que entonces muchas de esas acciones que se hicieron deberían ser recuperadas en el post-COVID para ser incluidas dentro de un régimen de limitaciones y excepciones que le dé más certidumbre legal a los museos. Muito obrigado, professora Valentina. Acho que essa reflexão é extremamente válida, pertinente para isso tudo que a gente está vivendo, né? E muito parecido com o que é vivenciado na Argentina, a gente também tem no Brasil, né? E claro que aqui, principalmente o STJ, ele já deu uma conotação, uma interpretação que deixa de ser taxativa a nossa limitação prevista no artigo 46, então aquela interpretação teológica, enfim. E eu me recordo sempre do professor José de Oliveira Ascensão, ele fazendo uma crítica à LDA, à nossa legislação dos direitos autorais, ele coloca que o ideal numa eventual reforma que concebesse, não de uma forma taxativa, como foi o propósito original da lei, né, mas uma forma aberta, uma espécie de fair use que permite aí a concepção, porque é curioso mesmo essa ideia de que quando você pensa espaços educativos e não considera museu, não considera biblioteca, está aí afora, né, é algo que realmente afasta o acesso ao público, né, ainda mais esses usos que não têm finalidade econômica, né, ninguém vai numa biblioteca ali, a princípio, como regra geral, né, para estabelecer um conhecimento, pesquisa, enfim, a maioria nesse sentido. Então, sem mais delongas, né, vamos passar a palavra agora para o professor, e como a gente colocou, né, as perguntas ficam para o final, né, e a gente abre aí o público, e quem tiver alguma pergunta, a gente leva para os palestrantes ao final. Então, vamos falar agora, passar a palavra para o professor Antônio Carlos Morato, professor e advogado, professor associado do Departamento de Direito Civil da Faculdade de Direito da Universidade de São Paulo, né? É membro da Comissão Especial de Direitos Autorais da OAB Nacional e membro da Comissão de Propriedade Intelectual da OAB São Paulo. Né? O professor Morato, ele vai falar sobre audiolivros, equilíbrio entre a proteção e o autor e o acesso ao conhecimento. Então, professor, a palavra é sua. Seja bem-vindo novamente.
Eu agradeço a apresentação do professor Rodrigo Otávio. Quero também agradecer o convite para participar de mais este CODAIP. O convite foi formulado pelo professor Marcos Wachowski. Estive mais cedo em uma homenagem, uma justa homenagem ao professor Denis Borges Barbosa. Então, o CODAIP também é esse espaço, além das palestras, para o lançamento de obras sobre direito autoral e também sobre direito industrial. E creio que isso é muito importante, porque quando comecei a pesquisar essa área, o espaço na biblioteca da Faculdade de Direito da Universidade de São Paulo, que é grande, inclusive, que foi a primeira instituição do país a ministrar essa disciplina, historicamente, houve uma certa dificuldade. Por quê? Não existia produção suficiente, por exemplo, para ir além de 3 ou 4 estantes, e isso mudou. Nos últimos anos, nós temos muitas e muitas obras sobre direito autoral, são muitas as dissertações, muitas as teses, isso graças ao grupo de estudos que existem no Brasil, e assinalo aqui a importância do GEDAI, né, nesse contexto. Quero também cumprimentar a professora Valentina, que sempre encontro, em várias ocasiões encontrei presencialmente, né, estivemos juntos em Curitiba, infelizmente, esse segundo ano ainda em pandemia, mas quero cumprimentá-la e, da mesma forma, cumprimentar o professor Cláudio, também amigo de longa data, né, colega da Comissão de Direito, Especial de Direitos Autorais da OAB Nacional, e também uma referência no estudo da disciplina. Bem, o meu tema, que é o tema de audiolivros, surgiu, comecei com o professor Marcos, porque no primeiro semestre acabei sendo entrevistado pela Folha de São Paulo, e aí surgiu essa questão, que é uma questão que não é nova, a respeito dos audiolivros, e existiam vários interesses, não é? Eu achei muito importante, inclusive, a observação da professora Valentina no que diz respeito ao legítimo direito dos autores. A expressão do uso do vocábulo, da palavra legítimo, ela é totalmente adequada e, assim como é legítima, a expectativa quanto ao acesso ao conhecimento como direito, tanto na Declaração Universal de Direitos Humanos, de 1948, como também nos tratados internacionais, nos mais tratados internacionais, Convenção de Berna, enfim. Bom, qual é o grande desafio? Encontrar um equilíbrio, separar o que é legítimo do que eventualmente pode ser abusivo, seja de um lado como de outro, porque nós temos no Código Civil, como referência, aliás, é um princípio que irradia por todo o direito, a vedação de qualquer abuso de direito. No caso, nós temos o artigo 187 da Lei 10.406 do Código Civil. Por essa razão, e nesse contexto da entrevista que eu mencionei, houve uma situação bastante curiosa. Por quê? Nós tínhamos um grupo, de um lado, um grupo de voluntários, e eu conversei muito com o repórter nesse respeito, o grupo de voluntários que gravava as aulas. E, nesse contexto, nós temos, inclusive, na Lei de Direitos Autorais, principalmente voltada a deficientes visuais, temos agora o Tratado de Marrakech, mas quero sinalizar que o Brasil, muito antes, né, dessa discussão, já na lei de 1998, nos debates para a lei, teve a importantíssima colaboração de Dorina de Gouveia Noil, que, inclusive, é uma referência para os deficientes visuais aqui no Brasil, trabalho fantástico que ela desenvolveu durante anos. E quero também destacar que um conhecido magistrado, Carlos Matias de Souza, que integrou o Superior Tribunal de Justiça, também integrou, quero destacar esse ponto, o antigo Conselho Nacional de Direitos Autorais, de Direito Autoral, o presidiu, na verdade, naquela ocasião, e ele destacou a importância da Dorina Noil nesse debate, ou seja, incluir no artigo 46, inciso 1, a linha D,
uma limitação que permitisse aos deficientes visuais o acesso às obras. Hoje, essa interpretação, inclusive, eu participei da elaboração de uma redação, da redação ao lado da professora Silmara Quinelá, que esteve poucos instantes atrás nesse painel em homenagem ao professor Denis Borges Barbosa, participei da discussão de uma norma na Universidade de São Paulo, que justamente permite, principalmente nesse contexto de videoaulas, sem retirar os direitos dos professores, e aí, mais uma vez, nós temos esse cuidado, porque nesse momento eu elaboro um texto a esse respeito, sobre os direitos autorais do professor, no sentido de que nós não tenhamos grandes empresas, grandes conglomerados educacionais ou grandes empresas.com retirando direitos e usando como argumento a proteção dos mais fracos. É uma distorção tão grande como, sócio-objetivo lucro, é uma distorção tão grande quanto, por exemplo, nos dias atuais, nós temos uma grande especulação imobiliária no país, na cidade de São Paulo, e não faltam construtoras para dizer que defendem o meio ambiente, inclusive distorcendo dados. É uma visão totalmente inadequada. Notem, então, a importância, a minha contribuição nesse aspecto é em relação a separar o que é relevante do que é irrelevante. Nesse contexto, eu gostaria de assinalar, sobretudo, que nós temos o artigo 31 da Lei de Direitos Autorais, que permite o uso independente de qualquer modalidade de utilização. Então, por exemplo, contratei para um livro impresso. Isso significa que a editora pode usar em audiolivro? Não, porque a interpretação da Lei de Direitos Autorais é restritiva, isso está no artigo 4 da Lei 9.610. Então, não é possível entender que aquilo está implícito na norma. E voltando ao que eu dizia, voltando ao que menciona essa reportagem, existiu um grupo que derivou de um trabalho de pós-graduação, e esse trabalho de pós-graduação buscava, uma professora do curso de letras, se não me falha a memória, buscava o acesso dos deficientes visuais às obras literárias de uma forma geral, e contava com a colaboração de diversos profissionais, autores de rádio, atores, é importante, inclusive legalmente se coloque isso, porque quem é locutor de rádio não pode, por exemplo, fazer dublagem. Eu digo isso porque eu sou locutor, quer dizer, não sou mais, fui 20, quase 30 anos atrás, mas fui locutor de rádio, tenho o registro profissional, eu não posso fazer dublagem. Por quê? O curso de dublagem é um curso muito mais longo, porque envolve interpretação, o curso de artes dramáticas. E aí nós podemos ter um dublador. E por que é importante assinalar isso? Porque isso tem a ver também com um trabalho voluntário. Eu posso ter um grupo de locutores iniciantes que resolvam colaborar com uma associação como essa, e desde que tudo seja gratuito e não haja objetivo de lucro, e é assim que estabelece o artigo 46, inciso 1º, a linha D, desde que não exista objetivo de lucro, o trabalho é legítimo. Dessa forma, se, por exemplo, nós tivermos voluntários que queiram colaborar, e eu destaco, inclusive, um grande amigo, professor de Direito Civil em São Paulo, Roberto Bolognini, que deficiente visual, ao lado também do professor Alberto Amaral Júnior, entre outros que eu poderia citar, mas contou com a colaboração de diversos voluntários que, na época, gravavam com fitas cassete cursos de Direito Civil, de Direito Penal, porque nem tudo está disponível em braille, Mas é importante dizer que em nenhum momento houve cobrança. É uma situação distinta daquela que, eventualmente, objetiva um público distinto e que também utiliza, ou que tem um trabalho também utilizado por deficientes visuais. Então, eu acho até importante destacar isso, que alguém pode, em uma academia, por exemplo, ouvir, da mesma forma que ouve obras musicais durante o exercício, pode ouvir também um audiolivro e otimizar o seu tempo de alguma maneira.
né? E ainda eu quero assinalar um texto bastante interessante que todos podem encontrar, chamado A Voz do Livro, o Livro da Voz, do professor Gustavo Martins de Almeida, que está na Publish News, e tudo feito com absoluta transparência, porque ele é advogado de editoras, mas uma pessoa que também busca equilíbrio, né? Diga-se de passagem que muitas editoras também são a favor até de uma interpretação extensiva do Tratado de Marrakech, como também é possível a interpretação extensiva do artigo 46, inciso 1º, a linha D que eu mencionei. Então, o que, que acontece? Ele cita alguns aspectos que são bastante interessantes, por exemplo, em relação à geração atual, a geração multitarefa. E, no contexto da geração multitarefa, o que ele pretende destacar é o fato de que muitos jovens têm o hábito de alguma forma, acelerar as aulas, por exemplo, né? Às vezes existe uma determinada palestra, como a nossa nesse momento, e algum jovem quer, dentro dessa geração multitarefa, ouvir mais rapidamente, como também quer realizar uma outra tarefa. Eu, particularmente, não consigo. Eu tenho aí as limitações da minha geração. Então, quando eu leio um livro, preciso ler um livro. Quando ouço música, enfim. Mas há aqueles que conseguem realizar diversas tarefas ao mesmo tempo. E ele chama a atenção para esse aspecto, né? Além dos fones de ouvido, todos esses pontos. Então, o que acontece? Ele, inclusive, mencionou o que ocorre no direito americano, nos Estados Unidos da América, dizendo o seguinte, que foi determinado em contrato relativo à narração, como eu enfatizei, de audiobook, que o direito transmitido era de leitura sequencial, porque isso é um aspecto muito importante. Na leitura, no audiolivro, nós teremos palavra por palavra, ou teremos, que pode ser algo monótono, né? É diferente, por exemplo, de ter uma equipe de atores ou, eventualmente, uma preocupação. Vamos imaginar que o determinado conto se passe em certa região do Brasil. Não importa, pode ser no Centro-Oeste, pode ser no Nordeste, pode ser no Paraná, pode ser em São Paulo, né? No Rio de Janeiro. E eu preciso realmente de vozes que combinem com aquelas regiões do país. Tem alguém que, eventualmente, faz o papel de estrangeiro, enfim, tudo isso tem que ser considerado. E aí ele colocou que, nesse contrato, quanto à narração do audiobook, o direito transmitido era o de leitura sequencial, né? Reproduzindo, emulating, assim denominado, o texto impresso. Mas também pode existir a leitura não sequencial, dramatizada ou enriquecida, melhorada e chamada de enhanced, que não era, no caso, objeto do contrato. E aí, um outro contrato, que ele denomina de uma reprodução fiel, também denominada de verbatim, palavra por palavra, né? Também pode fazer parte de todas as discussões prévias, até porque temos que lembrar que o artigo 90, que trata dos direitos conexos aos direitos de autor, estabelece de uma forma muito clara, primeiro no artigo 90, inciso 1º, que tem o intérprete, o executante, o direito exclusivo de a título oneroso gratuito, autorizar ou proibir a fixação de suas interpretações ou execuções, e também no parágrafo 2º, proteção aos artistas, intérpretes ou executantes, estende-se a reprodução da voz, que é o que eu quero destacar aqui, aliás, isso já consta do artigo 5º, inciso 28, que de forma expressa assegura o direito à voz, temos ali as alíneas, né? Mas o que eu acho realmente de fundamental importância é que nós tenhamos a dimensão do que pode ser o audiolivro, do que pode significar o audiolivro para a inclusão das pessoas com deficiência. Ou seja, esses dois exemplos de professores que eu conheço, um da Universidade de São Paulo, outro da Universidade de São Judas, também em São Paulo, são exemplos claros de inclusão. Ambos são advogados também e não teriam o seu diploma se não contassem com essa rede de apoio, com essa rede de voluntário.
de voluntários. E é justamente para isso que nós temos, isso é relevante, né? Para isso que nós temos as limitações aos direitos de autor. Por isso, eu até, num determinado momento, acabei afirmando durante a entrevista, e esse é o ponto que eu contribuí, no entanto, o professor de Direito Antônio Carlos Morato, da Universidade de São Paulo, disse que para isso é necessário que o material reproduzido seja de uso exclusivo das pessoas com deficiência visual e não tenha fim comercial. E ainda cabe lembrar que nós temos, diante do que eu já salientei anteriormente, que analisar que muitas vezes a obra, o audiolivro, pode ser caracterizado como uma obra derivada, ou seja, como uma obra, diante de uma obra originária, né, ou primígena. Nós temos ali uma adaptação do livro para que aquilo se torne, digamos, mais palatável. São muitos os casos, por exemplo, há uma biografia do Tim Maia com a voz do Nelson Motta. É muito frequente que o autor faça essas leituras. Aliás, nos Estados Unidos é muito frequente que exista em uma livraria, uma reunião, aqui no Brasil também, muitas vezes na Livraria Cultura, isso ocorreu, uma reunião na qual o autor lê trechos de sua obra e discute com o público, o que é algo muito importante. A voz, né? Existe toda uma magia com a voz que não pode ser negligenciada em nenhum momento. Por isso que, e já parto aqui para o final, né, dentro dos 3 minutos que eu tenho ainda, é importante, quando se elaborar um contrato, pensando agora, sob o ponto de vista contratual, considerar todas essas variáveis. O próprio autor, inclusive, pode, a título gratuito, autorizar que a obra seja disponibilizada, inclusive, para fãs. Vamos imaginar, um dos grandes problemas que existe é isso, não é? Não é objetivo, mas a questão das fanfictions. E muitas vezes os fãs são muito mais respeitosos com a história, com o personagem, né, do que, às vezes, quem faz uma adaptação. O que aconteceu, esses são exemplos paradigmáticos, o que aconteceu com o Star Wars, a saga Star Wars, e, mais recentemente, com o filme, não vou dar spoiler aqui, mas no último filme do James Bond, justamente Sem Tempo para Morrer, né, No Time to Die. Então, acho isso muito importante quando se discute a questão da autorização. Mas, claro, o nosso sistema permite apenas a utilização mediante autorização do autor, né? Eu agradeço muito, enfatizo a responsabilidade de falar diante de um público tão qualificado, né? Mas creio que, pelo menos, se eu não atendi as expectativas, ao tempo eu atendi, porque 18 minutos e 50 segundos. Agradeço uma vez mais o convite e passo a palavra ao coordenador dos trabalhos, o professor Rodrigo. Muito obrigado. Bom, professor Morato, com certeza não só satisfeito, como contribuiu, como sempre, ao nosso evento, né? E de fato, essa temática que o professor traz, ela, não digo que é polêmica, mas ela engrandece numa perspectiva aí de debate do interesse público, né? Então, esses dois casos que foram trabalhados pelo professor bem evidenciam isso, e o audiolivro é uma tecnologia que, claro, não é de agora, mas que está ganhando proporção, né? Tanto é que, quando você vai publicar no Brasil, eles oferecem um orçamento, né? Então, você quer o PDF também, quer também o audiolivro, então a gente também trabalhar nessa perspectiva. E eu acho que também uma ideia de pandemia, né? Não só o audiolivro, mas também a digitalização das obras, elas ganham proporção, né? Então, esse debate é válido. Então, que a ideia de acesso e também, obviamente, trabalhar a localização exige essa autorização, sempre é válido. Então, sem muitas delongas, a gente tem já umas perguntas ali, eu vou deixar para o final, tá? Então, acho que é direcionado até pelo professor Morato, né, foi colocado ali, mas a gente fala em seguida, tá? Então, agora eu vou passar a palavra para o professor Cláudio. Então, o professor Cláudio Lins Vasconcelos, ele é advogado, é doutor pela Universidade do Estado do Rio de Janeiro, mestre pela Universidade Notre Dame, bacharel pela Universidade Federal da Bahia, entre outras posições, foi secretário nacional de Economia da Cultura do Ministério da Cultura, assessor internacional do Ministério da Justiça e consultor do Banco Mundial. Atualmente é professor da pós-graduação em Direito
de Propriedade Intelectual da PUC-Rio e do mestrado em Gestão Cultural da Universidade Federal do Rio Grande do Sul. E é membro do Conselho da Indústria Criativa da FIRJAN, a Federação das Indústrias do Rio de Janeiro. Então, o professor Cláudio vai falar sobre a temática retrocesso nas políticas de cultura, um estado de coisa, um estado de coisa incondicional, né? Então, com a palavra, professor. Então, seja bem-vindo novamente. Muito obrigado, Rodrigo. Muito boa noite a todos. Muito boa noite, meus colegas de mesa, professora Valentina. Encantado em conhecê-la e honrado em dividir essa mesa com você. Meu amigo Antônio Carlos Morato, sabia que você tinha sido locutor, porque com essa voz de locutor, se você não fosse, teria sido um desperdício de talento realmente imperdoável. Então, agora, isso é mais uma coisa ainda para eu te admirar, que é essa sua raiz dentro do próprio setor ali, da pessoa que está ali trabalhando diretamente no, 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 na nossa área, né? Que no fundo era o sonho de todos nós. Eu costumo dizer que eu mesmo, se eu pudesse, eu seria vocalista de banda de rock. Eu já falei que para mim esse aí seria um emprego dos sonhos. Como não deu, aí eu fico sendo professor, que dá para ser o mais próximo que eu cheguei de vocalista de banda de rock é ser professor. Mas enfim, a gente vai levando. Eu senti necessidade e pedi licença para o professor Wachowski para ampliar um pouco o debate, porque eu acho que nós vivemos um momento muito especial. No mau sentido, infelizmente, da implementação das políticas públicas de cultura no Brasil, que tem impacto direto nisso tudo que a gente está falando, né? A professora Valentina deixou muito claro que cultura é direito fundamental, né? Quando a gente está falando de cultura, a gente não está falando de uma coisa qualquer, né? A gente está falando de um direito que está no mesmo nível de todos os outros direitos fundamentais, porque os direitos humanos, a cultura é um direito humano, a professora Valentina colocou aí, foi lá, a Declaração Universal dos Direitos Humanos, o Pacto Internacional de Direitos Econômicos, Sociais e Culturais, a Convenção da Unesco de Diversidade Cultural e tantas outras. A gente vai falar aí e a gente vai vendo realmente o caráter de jusfundamentalidade da cultura é algo que precisa ser muito reafirmado e cada vez mais reafirmado. Eu me dei o trabalho hoje de contar quantas referências à cultura nós temos na nossa Constituição. Cultura é referenciado diretamente, textualmente, com o nome cultura ou cultural em 15 artigos da Constituição Federal. Para vocês terem ideia, a Constituição americana tem 7 artigos e 27 emendas. Em 15 artigos da Constituição brasileira, nós temos a palavra cultura. Então, não existe hierarquia entre direitos fundamentais. Cultura é tão importante quanto habitação, quanto participação política, quanto liberdade de imprensa, que é parte também disso, quanto saúde, enfim, não existe hierarquia entre direitos fundamentais, né? As pessoas chegam no direito autoral por vários caminhos. Eu cheguei por um caminho muito sui generis, que foi o caminho do direito internacional. E como eu fiz o mestrado fora, nos Estados Unidos, e foi lá que eu estudei direitos humanos e direitos econômicos sociais e tudo, eu já vim de lá com essa coisa de que não existe gerações de direitos fundamentais. Esse negócio de geração de direito fundamental não existe, né? Cansado Trindade já falava isso já há muito tempo. Isso não existe. Isso foi uma criação da Guerra Fria. Na verdade, a Declaração Universal dos Direitos Humanos é uma só ali, direitos econômicos, civis, políticos e tal, porque tudo é dignidade da pessoa humana. Não é uma pessoa sem cultura, né? A gente não quer só comida, né? A gente quer comida, diversão e arte. Né? A gente não quer, a dignidade humana e a noção de dignidade humana, ela vai muito além daquela coisa ali puramente precarizada, de olha, vamos esperar primeiro, então, termos uma primeira geração de direitos devidamente organizada ali, de direitos civis e políticos, para depois, então, vamos ver os econômicos sociais e a cultura, então, fica lá no fim da linha. Mas não fica no fim da linha e não pode ficar no fim da linha, muito embora muitas vezes a gente mesmo pense assim. E a gente mesmo acha assim, especialmente no Brasil, né, onde essa coisa de separar os direitos fundamentais em caixinha, em dimensão, é uma coisa que pegou, né, que já não existe no direito internacional desde a década de 60, 70, né, princípios de Limburg, Maastricht Guidelines, assim, há pelo menos uns 30 anos. Que no direito internacional dos direitos humanos é muito claro que os direitos humanos são unos, indivisíveis, universais,
hierarquizáveis, se é que existe essa palavra, igualmente importantes para a realização do ideal da dignidade humana. Então, esse caráter justo fundamental do direito, ele precisa ser muito reafirmado sempre, e nesse momento a gente está vivendo, e uma das expressões desse caráter justo fundamental são justamente as políticas culturais, né? Tanto quando a gente fala dos museus, quando a gente fala do acesso, quando a gente fala das hipóteses de limitação, as exceções aos direitos autorais ou fair use, mas também quando a gente fala do direito do autor em ter a sua garantia, está lá no artigo 15 também, né, do PIDESC, né, professora? Está lá o direito da propriedade intelectual, também é um direito fundamental, né, e é um direito que precisa ser garantido também. Por quê? Porque as pessoas precisam poder produzir baseado ali na sua lógica sustentável, não ficar dependendo, né, de estratégias, de favores, de outras coisas. Então, para isso tudo, para que essa produção aconteça de forma sustentável e para que todos tenhamos acesso à garantia desse direito essencial à nossa dignidade, nós precisamos de políticas públicas. Então, essas políticas públicas da cultura, elas realizam no âmbito infraconstitucional um arcabouço de direitos de primeiríssima grandeza, verdadeiros titãs do direito constitucional e do direito internacional dos direitos humanos. Estamos falando de coisas muito básicas quando a gente está falando de cultura. Estamos falando de coisas muito sérias quando a gente está falando de cultura. Estamos falando de direitos humanos mesmo. Não um direito humano mais ou menos, ou de segunda categoria, ou de terceira geração, ou de qualquer outra coisa. Estamos falando de uma das dimensões da dignidade da pessoa humana. Tá? A falta de acesso à cultura afeta diretamente a própria questão da humanidade, a cidadania, a própria condição da dignidade da pessoa humana. Então, durante os últimos anos, de uma forma geral, eu sempre, enfim, trabalhei muito com nesse meio do caminho entre a academia, a advocacia e também o poder público, às vezes, né, o serviço público, às vezes, e tal. E eu vinha me perguntando o que está acontecendo, porque já há algum tempo, e a gente tem acompanhado isso, né, há retrocessos claríssimos, né, na implementação das políticas públicas de cultura no Brasil. Né? A gente pode falar aí dos fundos públicos de cultura, por exemplo, como o Fundo Setorial do Audiovisual, que ficou 2 ou 3 anos aí parado praticamente, sem publicar editais, sem publicar os planos anuais de investimento, e com isso toda uma cadeia produtiva do audiovisual independente ficou completamente à mercê da sorte, e muitos quebraram. E eu falo isso porque eu trabalho com isso no dia a dia, né? Mas isso é só uma das dimensões. Se eu não trabalho com teatro, mas o pessoal do teatro também, já muito antes da pandemia, já vinha sofrendo com restrições, aí não mais do Fundo Setorial do Audiovisual, mas restrições no âmbito da administração da Lei Rouanet. E aí a gente vê mudanças legislativas recentes em que a CNIC, a Comissão Nacional de Incentivo à Cultura, que sempre foi um órgão paritário, respeitado, né? Sempre foi um órgão ali da sociedade, desde que existe a Lei Rouanet, que é importantíssima para a história da construção do setor cultural brasileiro, desde que ela existe ali, a CNIC, sempre com representantes da sociedade civil, sempre teve um papel muito privilegiado. De repente ela foi praticamente dissolvida, os poderes foram todos concentrados na mão de um funcionário público, que ainda por cima fica publicamente assim, dizendo que, olha, vamos dirigir a cultura para esse lado, ou dirigir a cultura para aquele outro lado. Mas veja, cultura não é uma política de governo. Política não é algo que... Cultura não é algo que você possa dirigir, né? Cultura é uma política de Estado, né? Quem dirige a cultura brasileira é a Constituição Federal, né? A cultura está mais para dirigir o governo do que o governo dirigir a cultura. Na verdade, a cultura é o que está ali. O que importa são os preceitos constitucionais e os compromissos internacionais que levam aquilo, e aquelas políticas estão claramente referenciadas na Constituição. Se vocês forem olhar o artigo 215 da Constituição Federal, por exemplo, ela está dizendo que o Estado tem a obrigação de apoiar e desenvolver a cultura, a produção cultural e tal. Se você for lá no 216, 216A, você vai ver, não pode ter retrocesso. Tem que os fundos para a cultura têm que ser sempre ampliados, está escrito isso na Constituição.
Não é? Tem que favorecer, privilegiar a produção independente, é claro, porque é só com esses recursos públicos, desses fundos, que são muitas vezes até retroalimentados pelo próprio setor, que essas atividades podem se desenvolver, porque, fora isso, somente as atividades que têm viabilidade de mercado que poderiam se desenvolver. Então, eu ficava refletindo sobre tudo isso e, às vezes, tentando também, em determinados momentos, até judicializar algumas iniciativas para tentar, enfim, preservar essa política de Estado, evitar que a política de Estado fosse transformada numa opção programática, como se eu quiser eu faço, se eu não quiser eu não faço, mas não é assim, tem que cumprir a lei. Né? Todos os funcionários públicos, não importa o nível deles, estão vinculados ao princípio da legalidade, significa que eles só podem fazer o que está na lei, e a Constituição é lei, né? É bom dizer isso, né? A Constituição é a lei das leis, né? É a lei mais importante de todas. Então, as pessoas estão ali para cumprir a Constituição. Então, a Constituição ela é muito clara no sentido de que essas políticas não podem ter retrocesso, até porque direitos econômicos e sociais não podem sofrer retrocessos. Aliás, direitos fundamentais, uma vez implementados, não podem sofrer retrocesso. Existe esse princípio da proibição do retrocesso na aplicação dos direitos fundamentais, que o professor Luiz Roberto Barroso, o ministro Luiz Roberto Barroso, escreve e declara e fala muito disso de uma forma muito clara. Olha, uma vez que você garantiu direitos fundamentais no direito positivo, que você já deu aquele direito para a sociedade, você não pode retroceder mais. Claro, você pode fazer ajustes em funções de conjuntura e tal, mas você não pode retirar esses direitos. Não pode dificultar, não pode criar obstáculos, não pode criar barreiras institucionais, não pode criar empecilhos à realização desses direitos. E como isso vinha acontecendo, e eu ficava pensando, olha, e é tão difícil, porque pensando, qual seria o remédio para isso? Vamos falar no mandato de segurança. Bom, mandato de segurança é um funcionário público, fez alguma coisa que, enfim, que não podia, restringir o direito de alguém ilegalmente, tá restringindo ali o direito, a pessoa vai entrar com o mandato de segurança, como é que é? Mas aí isso é para um ato isolado, de uma pessoa, né? Quando a coisa começa a acontecer em vários órgãos ao mesmo tempo, em vários níveis ao mesmo tempo, né? E acontece no área do audiovisual, e acontece na gestão da Secretaria de Cultura e na Fundação Palmares, e aí na Cinemateca, e aí começa assim um monte de lugar, e de repente você vai ver um prefeito do Rio de Janeiro ordenando o recolhimento de um livro infantil na Bienal do Livro, porque tinha um beijo gay, e não estava uma tarja dizendo que é proibido para menores, sendo que casais gays podem adotar crianças do Brasil. Então, assim, as coisas vão se sucedendo, os absurdos vão se sucedendo, eles vão se espalhando, eles parecem ter múltiplas fontes, e parecem muitas vezes até superar só aquela questão da técnica legislativa pura e simples. Olha, isso aqui é tecnicamente ilegal, é uma coisa que parece muito mais ampla mesmo, de um projeto realmente muito, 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 muito mais complexo, muito mais profundo, e eu fiquei pensando qual que seria a solução para isso, porque uma ADI, que é uma ação direta de inconstitucionalidade, é complicado, porque também você tem que ter uma lei ali e tal, tudo bem, você tem que ter um monte de ADIs, você tem que ter um monte de mandatos de segurança, mas assim, dezenas de mandados de segurança, sabe? Muitas, então, o que, que veio? E aí, estudando a nossa queridíssima América Latina, que nós precisamos sempre olhar para a nossa América Latina, por favor, professora Valentina, nós precisamos, nós é que somos os irmãos mesmo, e ali, olhando na Corte Constitucional da Colômbia, e a partir de um estudo de um colega, de um professor da UERJ, que é o Carlos Alexandre, eu cheguei ao conceito do estado de coisas inconstitucional. Eu achei isso incrível de cara, assim, porque já disse tudo, eu nem li direito do que eu já tinha ouvido falar, já tinha ouvido esse galo cantar, mas eu não sou constitucionalista. Eu sou um cara de propriedade intelectual e internacionalista, mas não sou constitucionalista, né? Então, eu tive que me aprofundar muito nisso, e olha, passei os últimos 2 anos quase estudando o estado de coisas inconstitucional. É uma coisa incrível. A Corte Constitucional da Colômbia criou esse remédio, que é uma espécie de ADPF,
né? Que na verdade é uma tese, né? Você é uma resposta a uma ação de controle concentrado de constitucionalidade. Você ingressa com a DPF, uma das teses possíveis é que existe uma situação onde as violações são tão espalhadas, elas têm tantas fontes de tantos lugares ao mesmo tempo, e elas afetam tantas pessoas indeterminadas em tantos lugares ao mesmo tempo, que elas acabam constituindo bloqueios institucionais à implementação de princípios constitucionais, mas de uma forma ampla, que exige do judiciário uma postura mais proativa, no sentido de reorganizar e de propor diretrizes políticas, de fato. Então, essa é uma tese polêmica, sem dúvida. No Brasil ela foi muito polêmica, ela tem sido muito polêmica, deve ser muito polêmica na Argentina também, porque tendo em vista que nós viemos dessa nossa tradição kelseniana, normativista e tudo, a gente tem um pouco de dificuldade de entender um estado de coisas inconstitucional. E realmente é uma coisa que não poderia jamais ser banalizada, porque no Brasil, inclusive, isso foi reconhecido uma vez, o Supremo Tribunal Federal reconheceu o estado de coisas inconstitucional no sistema carcerário brasileiro. Né? Porque se tem algo que se aproxima do inferno de Dante, é o sistema carcerário brasileiro. E isso está ali. Inclusive, a DPF, que foi bem sucedida no reconhecimento desse estado de coisas inconstitucional, ela começa com uma citação do inferno de Dante, né? O que tem na porta do inferno de Dante, que é abandonai aqui toda a vossa esperança. Deixai aqui toda a vossa esperança. Então, assim, você vai entrar no inferno e deixar aqui toda a sua esperança. Então, isso foi muito poderoso, muito trio. Eu chego a arrepiar de tão profundo que é, ainda mais, né, dentro desse contexto. E o Supremo foi muito claro de dizer, olha, em alguns casos, como neste caso, por exemplo, se você ficasse esperando uma ação judicial para cada violação constitucional, você teria que ter 500. Em vários lugares do país, acontecendo ao mesmo tempo. Isso gera uma insegurança jurídica danada, isso gera um custo processual incrível para todo mundo, além de não dar em nada, porque um vai dar, o outro não vai dar, um juiz aqui, o outro ali, e tal, sendo que nós estamos falando de um controle concentrado de constitucionalidade. Então, recentemente, o próprio ministro Barroso, numa DPF sobre a questão ambiental, ele próprio levantou ex officio ali, na hora ali, ele não foi nem pedido, ou talvez estivesse obter dicto, mas não estava ali expresso na peça, mas de qualquer forma ele reconheceu ali, eventualmente, a possibilidade de haver um estado de coisas inconstitucional na gestão da política ambiental no Brasil. Ao ver esses dois precedentes, isso, falei, olha, eu acho que pode ser isso. Pode ser isso, porque se tem um lugar onde o estado de coisas, se tem uma área onde o estado de coisas está para lá de inconstitucional, é na gestão da cultura. Porque, veja bem, a Constituição a Constituição é cristalina. Quem leu os artigos 215, 216 e 216-A da Constituição Federal não deixa dúvida nenhuma, só se a pessoa não souber ler. Se a pessoa souber ler, ela lê ali e não deixa dúvida nenhuma sobre a centralidade que tem a política cultural, inclusive as políticas de apoio à cultura, e principalmente a política de apoio à produção independente. Porque, gente, tem que ter tudo que tipo de produção. Tá? Tem que ter superprodução, tem que ter produção de TV, tem que ter um monte de produção. Mas tem que ter a produção independente também, porque sem essa produção independente, uma grande parte da população brasileira não tem acesso à liberdade de expressão artística. Não tem condições de falar e de se mostrar de forma relevante dentro do quadro total. Então, é uma tese, eu já vou encaminhando aqui para o final, que eu imagino que eu já esteja batendo no meu tempo, né, Rodrigo? Mas é uma tese polêmica, é uma tese que não pode ser banalizada, é uma tese que exige um raciocínio um pouco diferente do que nós todos fomos formados para ter, né? Que a nossa formação levou a gente a ter, é algo que exige do judiciário um certo ativismo em determinados momentos, mas que é a única forma, muitas vezes, de restabelecer a ordem constitucional para casos especialíssimos.
apenas casos especialíssimos. Então, é nesse debate, é essa questão, e é por isso que depois do um estado de coisas inconstitucional, a coisa vem com um ponto de interrogação. É de fato uma solução? É uma questão? Pode ser. E isso, então, como é que isso volta de novo para o nosso tema da propriedade intelectual? Pelo lado da produção, porque veja bem, amigos, a riqueza das nações nada mais é do que a soma das riquezas que tem dentro das nações. No século XX, as riquezas eram as máquinas, equipamentos e bens de capital. No século XXI é conteúdo. Se tem alguma área intensiva em conteúdo, nas quais Brasil, Argentina, Colômbia podem ser competitivos hoje, é na cultura. Por quê? Fora isso, a gente vai ficar vendendo proteína animal, soja e não sei o quê. Ou então avião da Embraer, semente da Embrapa, uma ou outra coisinha. Mas vai ficar mais 500 anos como produtor de sobremesa e de coisa que cavuca na terra. Não que não seja importante, hein? É muito importante ter agronegócio, é muito importante ter indústria de base, tudo isso é muito importante. Mas é muito importante ter alguma coisa intensiva em capital intelectual. Nós, o Brasil, a Argentina, a Colômbia, o Chile, para que a gente vire uma potência tecnológica, a gente vai ter que investir em matemática de qualidade nas escolas nos próximos 100 anos. Para a gente ver se daqui a 100 anos a gente vira uma potência tecnológica. Porque com essas notas que a gente tira no PISA de matemática, a gente não vai ser potência tecnológica nunca. Pode ter uma ilha de excelência em algum lugar, mas se você não vai ter um parque de cooperação industrial e universitário integrado dentro de uma política tecnológica nos próximos 100 anos. Agora, em bens culturais, nós já somos competitivos hoje. A música brasileira está, sem dúvida nenhuma, entre as mais importantes do século XX, em termos de música popular. Eu costumo dizer isso. Para a Alemanha competir com o Brasil em música popular, é que nem o Brasil querer competir com a Alemanha em semicondutores. Não tem a menor condição. O Japão não é mais importante que o Brasil em música popular. A China não é mais importante que o Brasil em música popular. Então, como também é o caso da Argentina, do audiovisual argentino, que cresceu muito nos últimos tempos, como também é o caso da Colômbia, que fez uma verdadeira revolução com base na economia criativa. Mas se a gente não tiver uma política de retenção da propriedade intelectual no país, na região, a gente vai continuar produzindo para fora. Então, por mais que você tenha um filme que seja de um diretor brasileiro, com roteirista brasileiro, falado em português, com atores brasileiros e rodado no Rio de Janeiro, se os direitos de propriedade intelectual pertencem a uma empresa americana, ele é um filme americano, não é um filme brasileiro. É um filme americano falado em português, com um diretor brasileiro e tudo mais. Mas, do ponto de vista econômico, quem vai ganhar durante os próximos 70 anos de exploração exclusiva não é a produtora que foi contratada para prestar serviço durante 6 meses. É o titular da propriedade intelectual. E qual que é a única forma que a gente tem de manter a propriedade intelectual aqui? Produzindo aqui, com dinheiro daqui. Por quê? Quem está produzindo com dinheiro de fora, com dinheiro de lá, o dono, o cara que está produzindo, que está pagando, ele fala, tá bom, eu quero os direitos. Tá bom, ele está pagando. Tudo bem. Só que a gente tinha, justamente com isso eu já encerro, Rodrigo, a gente tinha e a gente tem todo um arcabouço jurídico e de política econômica sustentável, viável, que funcionou nos últimos 20 anos, claramente funcionou. Né? Os números da indústria audiovisual brasileira falam por si, né? que funcionou nos últimos 20 anos, e esse fundo setorial era a única forma que a gente tinha de produzir longas-metragens em larga escala. A gente estava produzindo aí 200 por ano, né? Produzir longa-metragens em larga escala, cujos direitos de propriedade intelectual fiquem no Brasil. Porque, do ponto de vista geopolítico, do ponto de vista geoeconômico, do nosso futuro como região, né? Do que será a América Latina na era do conhecimento, tenho certeza que não será fazendo microchip de robô. No entanto, os microchips de robô não significam nada sem conteúdo.
As pessoas não assistem iPad, as pessoas não assistem, não leem iBook, as pessoas assistem filmes, as pessoas não ouvem Spotify, as pessoas ouvem música, ouvem tango, ouvem Gardel. Né? Elas não ouvem Spotify. Né? Então, não vai ter jeito, no final das contas, o conteúdo é que sempre vai ser importante. E nisso a gente é bom, pela nossa formação histórica, pelo nosso jeito de ser, pelo nosso histórico de produção. Então, investir em uma política cultural forte, capaz de gerar bens culturais na região, capazes de gerar, inclusive, um interesse legítimo da região na proteção da propriedade intelectual, afinal de contas, seria uma grande produtora também de propriedade intelectual, não apenas a realização de uma determinação constitucional, como também uma decisão óbvia em termos de projeto de país, ou projeto de região, porque várias das coisas que eu estou dizendo aqui certamente se aplicam aos nossos vizinhos, porque a gente tem belezas e problemas muito parecidos, e a gente precisa cada vez mais trabalhar junto para resolvê-los, tá bom? E aí fica com um abraço. Obrigado, gente. Tchau, tchau. Devolvo a palavra para o nosso moderador. Bom, obrigado, professor Cláudio. Eu acho que reflexão extremamente pertinente, né, para tudo que, bem, como foi bem colocado pelo professor, né, então a gente agradece, obviamente, por toda essa aula que foi feita pelo professor, que fica mais como uma reflexão, penso que é uma angústia válida, né? Uma reflexão e uma tese, né? De fato é uma tese trazida aí para o setor cultural, né? E é mais relevante ainda de alguém que esteve presente, participou da gestão de políticas culturais no governo federal, né? Então, pôde verificar todas os órgãos, todas as entranhas do governo e o que pode ser feito, né? E tudo que foi construído, enfim, né? Então, essa reflexão ela é extremamente válida, ela, de fato, contribui para a mesa, né? Então, eu acho que transitando todos os palestrantes falando sobre direitos intelectuais, o acesso, o reconhecimento do direito à cultura, né? A participação da cultura nas constituições, como direito fundamental, enfim, isso não está nem mais sendo discutido, né? Isso a gente já reconhece há algum tempo. E, então, eu vou passar aqui, vamos verificar algumas perguntas. A primeira pergunta, e depois eu abro novamente para algumas considerações finais, né, dos palestrantes. Então, uma pergunta que foi feita, acredito que o professor Morato, né, mais uma questão legal, acho que resolve também perspectiva contratual. Então, como fica os professores que cedem seus direitos para as aulas em AD e têm suas aulas reproduzidas ad eterno, né, então, e recebem apenas por um trabalho? Então, qual é uma reflexão? Acredito que se o professor Morato puder contribuir nessa dúvida, nessa pergunta que foi trazida pela Priscila. Né? Esse é um ponto importante. Né? Eu enviei esse artigo hoje, porque durante este ano de 2021 e no final do ano de 2020, em razão da pandemia, foram muitos os questionamentos que recebi, tanto na Faculdade de Direito, como também de outras unidades da USP, também de alguns colegas. Há um artigo que pode ser consultado, que eu usei como referência, do professor Fábio Maria de Matia, que justamente trata dos direitos autorais do professor universitário, e esse texto pode ser encontrado tanto na Revista de Informação Legislativa, que foi republicado em 1997, e o original, 1985, na revista da própria USP, da Faculdade de Direito. Tudo com livre acesso, o próprio texto que eu vou publicar também é de livre acesso, e uma das preocupações que se tem é a seguinte: eu sigo a linha da professora Silmara no sentido de que o autor é um trabalhador. O exemplo dos professores, aliás, está no artigo 7º, inciso 2º da Lei de Direitos Autorais, nós temos ali conferências, alocuções, sermões e obras também que apresentem a mesma natureza. Então, as aulas estão incluídas nesse contexto. Nós tivemos, inclusive, no ano passado, a expressão ensino remoto, até para tentar diferenciar do ensino à distância, né?
Então, o ensino remoto ocorreria nessa situação emergencial, mas em nenhum momento, isso pode ser utilizado para, literalmente, impedir o direito dos professores. Um dos pontos centrais, eu participei da elaboração desses dispositivos ao lado da professora Silmara, é inclusive o direito do professor retirar as aulas. Nós temos situações, não no Brasil, talvez não que eu saiba, pelo menos até o momento, mas eu cito a situação que ocorreu no Canadá, com um professor de história da arte, né, em uma universidade de Montreal, mais especificamente, Concordia University, ou Université Concordia, ocorreu no Canadá que o professor já tinha falecido. Isso não foi informado aos alunos e nem à família, porque o que que acontece? Nós temos o falecimento do autor, nós temos isso pensando na nossa lei, artigo 41, durante 70 anos, a contar de 1º de janeiro do ano seguinte ao falecimento, nós temos a proteção. A família não sabia, o aluno não sabia, mandou uma dúvida e existiam dois assistentes, né? Mas ele queria falar com o professor já tinha falecido. Então, esse é um exemplo do que eu citei, de uma apropriação indevida de um discurso legítimo, bem intencionado, que é o discurso do acesso, por quem efetivamente não tem boas intenções. Nós temos grandes grupos educacionais que não têm compromisso nenhum com o ensino. Graças a Deus, eu sou professor de universidade pública e tenho liberdade para falar, ninguém me manda embora por isso, né? Compromisso nenhum. Nós temos algumas instituições ligadas a famílias que ainda sobrevivem. Mas, basicamente, o critério é ação em bolsa. E o professor é tratado da pior forma possível, não se respeitam direitos trabalhistas. E eu queria só dizer o seguinte: a lei de direitos autorais também pode ser utilizada. Nós temos decisão de 2010 do Tribunal Superior do Trabalho, considerando inválida a cláusula genérica de cessão de direitos autorais sobre aulas e apostilas. Então, nós temos aí um longo caminho de conscientização para superar esse problema. Eu usei, foi uma discussão acessória na questão dos audiolivros, mas eu acho importante utilizar esse espaço para, digamos assim, dar essa ou ter essa possibilidade de que as aulas realmente sejam difundidas com a certeza de que elas são protegidas pelos direitos autorais. Podem ser objeto de contrato? Podem, mas sem qualquer tipo de abuso. Obrigado, professor. Acho que a gente, a princípio, não tem perguntas. Teria uma para o professor Cláudio, uma sugestão de livro, né, para se puder encaminhar aí. Depois a gente, em particular, até disponibiliza o contato do GEDAR, a gente pode encaminhar algumas leituras, até disponibilizar ali no chat mesmo, né, se os professores quiserem depois passar, a gente coloca ali embaixo, né, a descrição da palestra, indicações de livro. Acho que é legal isso aí também. Se quiserem me encaminhar, né, até por e-mail. Professor Cláudio, está sem áudio, tá? Não, tá, não. Eu só ia falar, o livro do professor Carlos Alexandre, acho que é um primeiro passo interessante, que é O Estado de Coisas Inconstitucional, do professor Carlos Alexandre de Azevedo Campos. Ótimo. Eu só queria complementar quando o professor Morato falou ali a leitura dinâmica que hoje a nova geração faz, e o professor colocou que da geração passada tem que ler. Ontem, coincidentemente, ontem eu li uma matéria de uma pesquisa colocou da seguinte forma: a importância da leitura profunda para o desenvolvimento intelectual das crianças, do ser humano. O que é a leitura profunda? É a leitura como a gente bem conhece, pegar o livro, iniciar e terminar. Né? E não essa leitura apressada que você pega algumas palavras e liga, né? Então, isso é uma cultura que está sendo, né, a cultura do clique, a cultura da internet, a cultura do exagero, o excesso da informação, né? Então, só para refletir um pouquinho aí, que eu acho que a mesa de hoje é muito mais nesse sentido, né, de provocar, refletir, ver o estado das coisas inconstitucional que a gente está vivendo hoje, né? Então, só para trazer essa contribuição. Não sei se vamos passar a palavra se os professores quiserem fazer alguma contribuição final, né? Às vezes um gancho e uma intervenção de outro professor, fique à vontade, né? A gente ainda tem aí 5 minutos para finalizar.
Professora Valentina, fica à vontade também. Yo quisiera hacer mi alegato final por los museos. Yo quisiera recalcar que existen diversidad de museos. Cada uno tiene sus trayectorias, sus horizontes, pero que es claro que los museos tienen un rol clave en la conversación pública actual. Que los museos no son repositorios de colecciones, vitrinas de obras, ni espacios de comunicación unidireccional, sino que son productores de contenidos, productores de sentidos, y son el espacio de lo imaginable humanamente. Y si entendemos a los museos como espacios vivos, como espacios privilegiados de educación y acceso a la creatividad humana y la cultura, espacios cuya naturaleza no es de mercado, ni ocurren allí hechos de mercado, entonces deberíamos considerar la posibilidad de dar más libertad a todo lo que ocurre en ese espacio. Y me esforcé por hablar despacio para que mi español se entienda. Perfectamente, profesora, perfectamente. Obrigado nuevamente. Professor Morato, quiser falar alguma coisa? Bem, só assinalar como essas questões estão em constante modificação. Eu mesmo, em relação ao e-book, né, ao livro eletrônico, em 2006, comecei a ter contato, depois estive orientando Gilberto Marriou, que é um advogado especializado na área e também tem uma editora, embora ele atue também com Fashion Law. E aí, na época, eu comecei a utilizar o audiolivro e um dos livros, curiosamente, que ele apresentou era um livro em domínio público do Bram Stoker, o Drácula, mas a versão, na época, era interessante porque existia o mecanismo de leitura, existia trilha sonora e também existiam ilustrações. Então, é importante observar que a obra pode estar em domínio público, mas nós teremos uma obra derivada e sobre essa obra derivada existem tanto direitos autorais como direitos conexos, né? O direito dos músicos que participam, dos atores que efetuam aquela leitura ou uma interpretação realmente. Então, essa questão ela é muito importante e nós temos, no fundo, variações sobre o mesmo tema. As discussões são muito parecidas com aquelas que existem em relação às dublagens, por exemplo. Nós temos ali uma nova edição na qual não é possível utilizar o mesmo narrador. Não é diferente de séries clássicas, né? Eu senti muito isso. Então, tinham aquelas séries da Televox, da Herbert Richards, e quem tem aí a nossa idade, no Brasil, né? O Cláudio talvez lembre, mas o que aconteceu, basicamente? Era necessário contratar novamente para uma nova edição. Então, são discussões muito próximas que existem nos tribunais em relação aos direitos conexos. É um tema que vale a pena pesquisar. Aliás, lanço essa proposta aqui para aqueles que quiserem pesquisar no GEDAI, né, ou também em outros grupos que nos assistem. E agradeço mais uma vez a oportunidade, cumprimentando o professor Rodrigo, assim como a professora Valentina e o professor Cláudio. Obrigado, professor. Professor Cláudio, por favor. Bom, eu só queria mesmo me despedir e agradecer novamente esse convite. Eu adoro participar do CODAIP. É um evento que não vejo a hora da gente se encontrar pessoalmente de novo no próximo, quem sabe, para a gente poder e ter também essa interação online, porque eu acho que isso também democratizou muito o acesso, né? Hoje todo mundo participa, todo mundo pode participar, acho que o alcance nunca foi tão grande. Eu acho que é um pouco isso, né? A gente não deve nunca nem ter uma visão ingenuamente, enfim, poliana da tecnologia e nem afastar de cara, né? A gente tem que tentar entender que a tecnologia é só uma forma de realizar as coisas, né? Então, a gente tem que focar naquele objetivo. Então, eu acho que toda essa discussão entre acesso e proteção e esse equilíbrio entre acesso e proteção, que nunca foi fácil, e que se torna ainda mais complexo diante
da revolução tecnológica que a gente vive o tempo todo, tem impacto profundo no gozo desses direitos fundamentais para a dignidade humana, que é o direito à cultura. Eu acho que a gente precisa cada vez mais reafirmar isso. Eu acho importante buscar mesmo no Supremo Tribunal Federal uma reafirmação desse caráter fundamental, porque isso é a base de toda a nossa discussão, né? De qualquer forma, em qualquer viés, de qualquer ponto de vista que nós queiramos discutir as políticas de acesso e proteção, no fim das contas, o importante é que isso seja uma forma de produzir mais cultura, com mais diversidade, com mais qualidade, com mais alcance e de forma sustentável. No fundo, é isso que a gente quer, e o direito autoral é ainda um artefato jurídico importantíssimo, não único, mas importantíssimo para a realização desse desiderato constitucional. Perfeito. Então, em nome do GEDAI, da Universidade Federal do Paraná, do PPGD, de todos os que estão contribuindo aí para o evento, né, a gente agradece a professora Valentina, muito obrigado, professor Morato, muito obrigado, professor Cláudio também, muito obrigado pela participação aí nessa mesa, né, e lembrando a todos que vai ficar gravado ali no canal do IOTA, no YouTube, então vai ficar disponível esse conteúdo, né, um conteúdo que, né, vai ser, obviamente, utilizado aí para pesquisas, enfim, né, a provocação até do professor Morato ali no final. E desejo bom evento a todos, né, agradeço também a participação de quem nos assiste, né, então, lembrando que amanhã o evento recomeça na parte da manhã, né, e aí tem muitas atividades. Então, obrigado novamente, boa noite a todos, né, até amanhã, pessoal.